Fala galera, voltei aqui mais com vídeo depois de alguns dias, né, podemos dizer. Mas olha aqui galera, estou no 99 noites na floresta, eu já estou no dia 89, né galera. E eu estou jogando sozinho, né galera, então as coisas estão meio difíceis, tipo a fogueira, essas coisas estão meio difíceis por aqui, né galera. Mas é claro que eu fui muito inteligente construir essa coisa aqui. Isso aqui ajuda muito a minha construção da floresta. Isso daqui foi o que eliminou mais as coisas do cultista, né. Porque, galera, eu acabei de ser atacada pelos cultistas e agora estou no dia 89, galera. E não saem por aí porque ainda vai continuar esse vídeo, galerinha. Ai, eu vou precisar de pegar coisa pra fogueira porque a minha fogueira já tá indo de base, galerinha. O mapa já foi um pouquinho explorado por mim, né? Porque eu acho que eu joguei sozinho até o dia 22, mais ou menos, porque até o dia 22 eu acho que meu amigo ainda tava comigo. Mas ele acabou saindo, né, galera? Um mundo Vasco, galera. Agora, tchau, galerinha. Já volto. Quem não sabe, eu construí uma farm de madeira, que eu sou quebrar a madeirinha. Vamos quebrar a madeirinha, vamos quebrar. Ó, estamos quebrando a madeira aqui, tá bravo, hein? O Alce está com fome essa noite, galerinha, esqueci de avisar isso pra vocês, então eu não vou poder sair essa noite pra pegar mais recursos. Porque geralmente, as pessoas saem à noite, porque, ó, eu tenho uma lanterna forte, galera. Ai, meu inventário é assim, ó. Eu tinha mais bandagem, galera. Eu tinha muita mais bandagem. Mas o problema é que eu tive que usar nessa raid cultista. Não, essa raid cultista que foi invadida essa noite, né? Aqui tá com madeira, galera. Agora eu vou cortar o vídeo porque agora eu vou colocar a madeira tudo ali na fogueira. Vou colocar a madeira aqui no fogo, galera. Mas não adiantou muita coisa. E a noite tá assim, galera. Já tá à noite, o Alce tá com fome. E eu também tô com fome. E o Alce vai continuar, né? Resolvi comer, galera, mas eu já vou poder ir saindo, porque olha, galera, já tá, a noite tá faltando bem pouquinho, então eu já vou poder sair, né, galera, pra, tipo assim, já ia continuar. Acabei de vir pro dia 95, galera, espero que eu não seja atacado. Ai, não, galerinha. Nossa, está com fome essa noite, ainda bem que não é isso, ainda bem que é outra coisa, galerinha. Então significa que eu vou conseguir chegar no dia 99 pela terceira vez, galera. Porque meu recorde normalmente... Eu tô com a classe apostador, né, galera? Porque essa classe é muito boa, é a nova classe do jogo. E porque, galera, eu vou pegar coisa pra fogueira. Já eu converso com vocês novamente. Voltando aqui, porque eu já busquei alguns recursos, né? E já estamos aqui no dia 95 atualmente, com alguns diamantes, né? Porque eu já comprei a classe médico, apostador, né? Comprei duas classes, né? Aí eu gastei os diamantes, né, galera? Mas agora, galera, bora depositar as coisas que eu consegui na fogueira. Galerinha, podemos concordar que a fogueira subiu um pouquinho. Agora eu vou organizar aquela coisa ali, porque eu tenho algumas coisinhas pra organizar, né? E o Alce está com fome essa noite, né, galerinha? Que problemão. Galerinha, agora eu vou depositar algumas coisinhas aqui no triturador, né? Vamos lá. Meu Deus, galerinha. Subiu muita coisa aqui, galerinha. Então, galerinha, subiu muita coisa. Galerinha, agora aqui tem a madeira, vai ser um problema, galera, porque temos pouca madeira, galera. E galera, eu resgatei só duas crianças porque as outras são urso, né? E também porque eu não tô com pressa, né? Eu não preciso de fazer as coisas, já tô com pressa, né? Não, eu disse que eu não tô com pressa. E provas que eu tô sozinho é isso daqui, ó. Tá vendo só meu nome aqui, ó. Felipe Gamer, né, galerinha? Ah, galerinha, falando em Felipe Gamer, o nome do meu canal é Felipe Mais Gamer, né? Só faltou mais ali, né? Mas aí, galerinha, se você chegou até aqui, galerinha, eu tenho que avisar uma coisa. Se inscreve. Era essa a informação. Galerinha, olha lá à noite, galerinha. Tá quase chegando. Chegando, galerinha. Será que... Olha lá, galerinha. Aquela cena super emocionante, galerinha. Olha lá. 46 diamantes, galerinha. Olha lá o servo, galerinha. Olha lá, galerinha. Olha lá. Olha, galerinha. O servo vai ficar tristinho, ó. Ficou tristinho, gente. Olha lá, indo embora. Vai embora. Vai embora. Isso, vai embora. Isso. Vai embora. Ninguém mandou você fazer essas coisas. Vai embora. Always tem repetição. E galerinha, eu já estou cansado de jogar, né? Vou falar aqui no dia 101 mesmo, né, galerinha? E falou, galerinha. Esse foi o vídeo de hoje. Se inscreve, deixa o like, compartilha esse vídeo. E até a próxima!